começar aqui apresentando meus companheiros de conversa. Homero, quer dizer, os dois são jornalistas, né? Também sou jornalista, é uma conversa de jornalista. Homero foi repórter do Jornal do Comércio, trabalhou na Folha de Pernambuco e na revista Continência. E é escritor também, né? Já publicou 7 livros e teve textos publicados em antologias também. Inácio, também jornalista, passou pelo Estadão de São Paulo. Pelo Estado de São Paulo, foi? Já é popular, né? Jornal do Brasil também. Também não? Já é popular o Globo e foi repórter do Homero. E recentemente lançou A Paixão Vermelha, é isso? É uma trilogia, A Raça Negra, A Emoção é Branca e A Paixão é Vermelha, junto com o Samarone. E escreve O Rio Que Não Passa em janeiro. E escreve no Caótico e no blog do Santinha também, junto com o Samarone. E aí eu vou passar a palavra para o Homero, que ele preparou uma apresentação e ele está aqui se organizando para dar uma lida para vocês. É bom dar uma ligada aqui, bom, que o Homero vai ler uns textos aí. É. Seguinte, primeiro eu quero dizer, agradecer ao pessoal do SESC. Tem um microfone aí, Homero, na sua frente. Certo, mas se estiver ouvindo, eu prefiro, sempre. Se houver problema lá atrás, está gravando. Ah, está gravando. Deu a luz, né? Alô. Pronto. Em primeiro lugar, agradecer o pessoal do SESC e enaltecer esse tipo de trabalho que vem sendo feito ano após ano aqui, que eu acho que é de grande importância na cena cultural. E o tema de hoje, a voz na escrita, eu acho um tema arretado, porque ele vai suscitar uma série de reflexões sobre essa interface entre a oralidade e o texto escrito. São duas vertentes da língua, em que uma se ancora no som e a outra no sinal gráfico. E você transcrever a fala, ou seja, o som, para o sinal gráfico, que é a palavra escrita, uma série de operações que são reveladoras mais do que no primeiro momento aparece. Eu vou tentar mostrar isso. Aqui tem muito poeta. Nos eventos todos tem muito poeta. Vocês ouviram bem a minha frase. Aqui tem muito poeta. Essa prosódia que eu usei é mais ou menos a dicção média do que se fala no Brasil. Você sabe que poeta se escreve P-O-E-T-A. Mas na fala coloquial dizemos poeta. Tanto quando eu falei a primeira vez aqui tem muito poeta, ninguém estranhou. É possível que um sudestino invocado use poeta e que um nordestino radical use poeta. De qualquer maneira, quando a gente está numa conversa informal, independente da região, eu já vi entrevistas, Chico Buarque da música chama poeta, e todo mundo chama poeta. Porque em português, no português falado, o O, em muitíssimos casos, tem um som de U, como é tem um som de I. Outra frasezinha. O Recife é a capital de Pernambuco. O Recife é a capital de Pernambuco. Isso que eu estou dizendo, todos entendem. Isso não choca ninguém. É mais ou menos a prosódia disseminada. Claro que, do mesmo jeito, alguém pode dizer o Recife, como os atores da Globo falam quando interpretam o nordestino, e
podem também muito invocadamente o Recife. Mas normalmente eu desde menino que ouço Recife. Mas quando escrevemos, todos escrevemos, nós estamos aqui no meio letrado. Quando vamos botar essa fala, eu pronunciei, o Recife é a capital de Pernambuco, mas vou escrever R.E. Recife. E vou escrever capital com L no final, embora eu não tenha pronunciado capital com L. E ninguém estranhou aqui também. Porque na conversa coloquial, na conversa íntima, na conversa informal, ninguém diz, eu não conheço hoje, quem diga capital, que é o correto. É o correto. Então todo mundo fala errado. Agora, qual é o problema na transcrição da fala? Isso eu estava até conversando um pouco antes com o Inácio ali fora. Quando nós vamos transcrever a fala de alguém letrado, em suma, de alguém que de uma forma ou de outra esteja naquele universo privilegiado, aí escreve certo. Ninguém fala capital, mas escreve capital. Porque capital, como eu estou pronunciando, como todos nós pronunciamos, seria escrito com U, capital. Uma vez, só um parênteses, eu estava em Cuba e estava querendo mel numa salada lá e falei com o garçom, eu quero miel. Aí o cara, hã? Miel. Não era mel, isso é um portunhol miserável. Essa barona andou por Cuba, riu logo. Aí foi que eu me entendi. Aí, miel. Aí, Ou seja, quando vamos transcrever a fala dos meios ditos curtos para a forma escrita, nós consertamos. Quando fazemos a transcrição da fala do meio popular, aí transcrevemos errado. Capitar. Dói no meu ouvido todo ano nesse mês que chega aqui, a fim de abril, começo de maio, uma promoção miserável que tem aí, fica o tempo todo na televisão, São João da Capital. Isso é o que se chama um preconceito linguístico. Mesmo que o Matuto diga Capital, que está errado, segundo a norma culta da escrita, não na fala, porque nós dizemos Capital com U na fala e ninguém considera errado. O certo é Capital. Então, isso é um preconceito linguístico. Isto é uma prática que os linguistas já estudam há muito tempo e que denominam em inglês, e eu vou dizer em inglês do Alabama, que é o meu inglês, lá do Alabama. É o que eles chamam eye dialect, dialeto do olho. Significa uma tentativa de transcrever as peculiaridades da fala no papel. É, você está usando sinais gráficos, mas é como se estivesse se dirigindo ao olho, informando o som. E informando de a forma deturpada, quando deveria ser consertado. Então, vou dar um exemplo, alguns exemplos. Para caracterizar o matuto, o sertanejo, o homem do povo, não é necessário escrever errado. Porque a escrita não é só a grafia. A escrita é o contexto. A escrita é a fluência. A escrita é o ritmo. Que cada tipo de personagem, cada protótipo tem um ritmo. Tem uma fluência e é assim que você denuncia. Eu vou ler um trechinho, todo mundo conhece, mas entra como ilustrativo o comecinho do grande Sertão Veredas.
de Guimarães Rosa, o maior livro jamais escrito no Brasil. Como vocês sabem, eu estou repetindo só para contextualizar. Como vocês sabem, o personagem Riobaldo Tatarana, parece? Mas Riobaldo é um jagunço, é um ex-jagunço que está contando para outra pessoa, um ouvinte que não aparece na narrativa, toda a sua história, de uma história épica no sertão mineiro, que tem muita semelhança e também diferença do nosso sertão. Então, é famosíssimo esse início. Nonata, tiros que o senhor ouviu foram de briga de homem não. Deus esteja. Alvejei mira em árvore, no quintal, no baixo do córrego, por meu acerto. Todo dia isso faço, gosto. Desde mal em minha mocidade. Daí vieram me chamar. Causa do bezerro, um bezerro branco, terroso, os olhos de nem ser se viram, e com máscara de cachorro. Me disseram, eu não quis avistar. Mesmo que, por defeito como nasceu, arrebitado de beiços, esse figurava rindo, feito pessoa. Aí vai por aí a narrativa. Cara, alguém mata um cachorro, um cara de cachorro, e aí ele vai contando as aventuras da vida, o misticismo dele, o pacto que ele fez com o diabo na encruzilhada, blá, blá, blá. O que eu chamo a atenção é que você vê esse trecho, e assim em todo o livro, não tem um erro de grafia. Não tem nenhum trabalhar, nenhum amor. Um acento circunflexo. Todo ele flui normalmente o texto, como a gente aprendeu na escola. Entretanto, está claro que quem está falando é um jagunço, é um caboclo, um sertanejo, é um feito bravo que fez parte de bandos, que tem toda uma epopeia de tiros, de disputa de poder, de feitiço sexual. De Adorim, sem uma palavra errada. Por que a gente, esse personagem é tão bem caracterizado? Pelo ritmo, pelo contexto que é colocado, pela estrutura narrativa. Aí sim, a estrutura é diferente. Dizer, faço não, aí é uma coisa peculiar de determinada região, é muito do Nordeste. Ao invés de dizer, não faço, não precisa falar errado, escrever errado, aliás. A estrutura, quando você faz o não, você já caracterizou que o caba era um sertanejo lá, não sei o quê. Vou ler outro trechinho. Aí no Suassuna, o Alto da Compadecida. Maravilha, peça, não preciso fazer nenhuma referência. Vocês conhecem demais. O texto foi uma revolução na época do teatro brasileiro e é, eu acho, ainda hoje, a peça de teatro mais encenada do Brasil, o Alto da Compadecida. Você chega no interior do Paraná, tem um grupo lá encenando o Alto da Compadecida. No exterior também. Então, um trechinho engraçado, né, entre João Grilo e Chicó, os dois personagens centrais, e todo mundo sabe, o próprio Ariano já disse, e é óbvio que ele, inclusive, se baseou em folhetos de Cordel, de Leandro Gomes de Barros e outros. Então, João Grilo é um personagem praticamente de domínio público, que eu acho que foi pela primeira vez escrito por João Ferreira de Lima, se eu não estou enganado, mas proeza de João Grilo, por esquerda. Bom, aí Chico disse para João Grilo, é muito conhecido isso, eu só vou enfatizar uma coisa. Eu mesmo já tive um cavalo bento. Aí João Grilo, que é isso, Chico? Já estou por aqui com suas histórias, é sempre tão esquisita. Quando se pede uma explicação, você vem, não, só sei que foi assim. Não, tive mesmo, cavalo bento, meu filho, o que é que eu vou fazer? Vou mentir, dizer que não tive. Você vem com uma história dessa e depois se queixa porque o povo diz que você é sem confiança. Eu sem confiança? Antônio Martins está aí para dar prova do que eu digo. Antônio Martins, faz 3 anos que ele morreu. Mas ele era vivo quando eu tive o bicho. Quando você teve o bicho? Foi você que pariu o cavalo, Chico? Eu não.
Mas do jeito que as coisas vão, não me admiro mais de nada. No mês passado, uma mulher pariu um lá na Serra do Arari, por lá do Ceará. Isso é coisa da seca. Acaba nisso, essa fome. Ninguém pode ter menino e haja cavalo no mundo. Aí ficou disso. Mas como foi o seu cavalo? Foi uma velha que me vendeu barato, porque ia se mudar. Mas recomendou todo o cuidado, porque o cavalo era belo. E só podia ser belo, porque cavalo bom como aquele eu nunca tinha visto. Uma vez, corremos atrás de uma garrota, das 6 da manhã até as 6 da tarde, sem parar nenhum momento, eu a cavalo e ele a pé. Fui derrubado, filho, já de noitinha. Mas quando acabei o serviço e enxocalei a reis, olhei ao redor e não conheci o lugar em que estávamos. Tomei uma vereda que havia assim e saí tangendo o boi. O boi não era uma garrota, tipo, não, era uma garrota e um boi. Mas você corria atrás dos dois. Corria, é proibido. Não, mas eu não admiro eles correrem tanto tempo junto, sem se apartarem. E vai por aí. É uma das cenas mais engraçadas, mais famosas. Está super caracterizado os dois personagens, a linguagem dele, a maneira de ver o mundo, tem a questão da visão do mundo. Tudo escrito certo. Não tem, como eu disse antes, essa reprodução da língua estropiada do mundo. A maioria dos autores, só para terminar essa coisa e dar uma chancezinha ao meu querido Márcio, a maioria dos autores e grandes poetas populares que o pessoal do folheto tenta escrever certo. E quase sempre escreve certo. E eles também não são analfabetos, a não ser um caso excepcional. Eu acho que Câmara Cascudo disseminou uma visão muito folclórica das coisas. É o mestre Câmara Cascudo, mas ele falava muito do caso que tinha um cantador, não sei aonde, que era um analfabeto, e mostrando isso como uma das glórias da raça. Só que a maioria dos artistas, ele tem um nível, isso em qualquer ramo da arte, acima do que a sociedade está. O artista fala coisas que a sociedade gostaria de falar e não sabe articular. E por isso que os admira. O artista protótipo milenar é o artista circense. Porque ele vai fazer ilusionismos com a mão e com objetos, ou vai fazer proezas físicas no trapézio, ou equilibrando coisas que as pessoas não conseguem fazer, e por isso pagam para ver. Então, raramente, é muito difícil o artista sair lá de baixo, realmente. Há as exceções, algumas geniais. Na música popular brasileira, Cartola é praticamente analfabeto e fez obras geniais, mas isso são exceções. O pessoal do folheto, os primeiros folhetistas, a turma lá do Teixeira, onde eu assisti palestra do Geraldo Amâncio, parece que ele estava por ali, se eu não estou enganado. Sempre preparadíssimo, sempre muito bem informado, muito letrado, que discute a origem da cantoria, essa coisa toda. Você vê uma peleja de cantadores, eles falam explicado, eles usam os plurais. Eles prezam para trabalhar bem a língua. O próprio Leandro Gomes de Barros, aí no caso da literatura escrita, cordel, que não deve ser confundida com a cantoria, são primas, mas não são a mesma coisa. Eu estou aqui com o cavalo que defecava dinheiro, que é um dos episódios que Ariano aproveitou também na Compadecida. Então ele vai começando aqui. Na cidade de Macaé, antigamente existia um duque velho e invejoso que nada o satisfazia. Desejava possuir todo objeto que via.
Esse duque era compadre de um pobre muito atrasado, que morava em sua terra, num rancho todo estragado, sustentava seus filhinhos na vida de alugado. Foi trabalhar nos engenhos, longe de sua morada, na volta trouxe um cavalo que não servia para nada. E vai por aí. Português, escorreito, como se dizia antigamente. Então, é um preconceito linguístico traduzir para a norma escrita, a norma culta, determinadas deformações da língua falada do povo. Na segunda parte, eu tenho mais alguma coisa. É isso. Boa tarde. Essa fala de Homero explica por que ele não está mais em jornal, né? Em jornal é aquele nível bem rasteirinho e tal, e Homero não tem tamanho para estar em jornal. Boa tarde, muito obrigado ao SESC e mais uma vez meus parabéns pela iniciativa e pela programação, né? Porque não basta ter só ideia, preciso saber executar bem. O pessoal do SESC executa sempre muito bem, pelo menos nos eventos que eu tenho participado, executa sempre muito bem. E eu fui promovido dessa vez, porque eu sempre fui mediador nos eventos. O SESC subiu um degrau na hierarquia, agora eu sou debatedor. Como eu sempre fui mediador, aí hoje de manhã eu peguei o Hollywood de Homero e peguei a viagem planeta dos boatos e fui procurar a voz ali. Eu não, rapaz, não sou mesa não, eu sou debatedor, deixa Homero de lado. Homero vai fazer a fala dele, eu vou fazer a minha e tal. Aí nós não combinamos nada antes, né? Eu e Homero, mas de certa forma a fala dos dois vai acabar sendo complementares. A princípio, eu ia fazer eu ia por um caminho muito semelhante ao que Homero foi, com outros autores, eu ia usar outros autores, eu ia muito para a linguagem do submundo e da malandragem presente na literatura e tal. Eu ia usar Robert Alter, Rodolfo Walsh, João Antônio e tal, ia ser um pouco diferente, mas ia ser muito parecida à pisada, né? A pisada ia ser muito semelhante, apesar de eu não saber que ele estava preparando isso, mas mas eu acabei mudando a partir desse fato. Se eu fui promovido de mediador para debatedor, deve ser por causa das coisas que eu escrevi. Então é melhor eu trabalhar em cima do material, o material que eu produzi nos últimos anos. Foi um dos materiais que tem, não a trilogia preta, branca e vermelha, a trilogia tricolor, não essa, mas os dois livros que foram resultantes de um trabalho coletivo, o Rio de Gente e o Rio que Não Passa, é basicamente o trabalho de colocar a voz por escrito, a fala por escrito. No caso do Rio de Gente, das comunidades de velhos moradores, de pessoas idosas que moram em cidades e comunidades às margens do Capibaribe. E o Rio que Não Passa, que foi lançado esse ano. O Rio de Gente foi um trabalho com a fotógrafa Tuca Siqueira, num projeto que teve coordenação de Alexandre Ramos. E o Rio que Não Passa, a gente mudou o foco, a gente mudou o recorte, em vez de ser recorte da idade, assim, a idade, porque quem tem mais idade tem mais histórias para contar em tese, e tinha o mesmo, o recorte foi outro, a gente focou nos poetas do Pajeú, descemos o Pajeú. Quando digo descemos, eu, Tuca Siqueira, Cida Pedrosa e também o Alexandre Ramos no papel de coordenador, motorista e o Diabo 4. Descemos o Pajeú entrevistando os poetas, vários poetas, assim, de forma até meio aleatória, não houve nenhum princípio em fazer um inventário, nem catalogar, nem hierarquizar quem era melhor, quem era pior. Mas fui com o intuito de dar uma amostra dos poetas do Pajeú. Descemos de Brejinho, onde fica a belíssima foz, a belíssima nascente do Pajeú, até perto da nascente. A nascente é Itacruz, mas só foi até a floresta. Entrevistando os poetas de várias idades, de várias classes sociais, de várias profissões e tal. Da região. Então, nesses dois trabalhos, o cerne da questão era transpor para o papel, colocar para o papel a fala dessas pessoas.
E havia nessas falas, Homero, aí se encaixa e complementa a tua apresentação, uma preocupação muito grande, assim, havia um dilema que a gente tinha que eu tinha, porque na verdade quem ficou de colocar papel fui eu. Eu tinha que resolver, que era essa coisa a nossa proposta era ser fiel ao máximo, porém teria que ter essa coisa do respeito, não só à fala, mas do respeito também às pessoas. Que compartilharam suas memórias, compartilharam suas histórias conosco. Algumas gastaram muitas horas e tiveram muita paciência em compartilhar. Acho que uma das coisas que o ser humano tem mais precioso é as suas memórias. Né? Então, uma das coisas que eu tinha que resolver era exatamente isso. Era o que manter como estava gravado. E o que mudar, e o que escrever com a grafia correta, a grafia do português erudito e tal. Isso foi um trabalho de peneira, assim, foi um trabalho que eu tinha que fazer com muita atenção, porque eu também não podia, eu tinha que ter a preocupação de não deformar a fala. E o livro, os dois livros, eles são muito parecidos um com o outro, é sempre um diálogo. No qual eu me proponho, como autor dos textos, eu me proponho a mediar o diálogo entre o entrevistado e o leitor. Eu me coloco, em alguns casos eu tentei me tirar ao máximo, assim, eu tentei ser um não autor. Eu acho que no Rio de Gente eu consigo isso, que eu me propus a isso, e no Rio que não passa eu fui mais enxerido e tal, teve mais presente lá. Mas esse trabalho tem que ser feito com esse cuidado. Isso era um garimpo, assim, tinha que pegava a transcrição, a pessoa que fez as transcrições, ela foi orientada a deixar do jeito que encontrou, do jeito que escutou, e a responsabilidade de mudar era comigo. Então isso foi um cuidado muito grande, porque às vezes você tem que ter um grande cuidado em não se colocar como... o dono da fala dessa pessoa. Um dos critérios que eu usei é, se alguém estivesse fazendo a transcrição da minha fala, eu queria que deixasse esse mesmo aqui, ou esse trabalhar, ou esse meu compadre. Assim, eu partia desse princípio, que não é o meu compadre que vai caracterizar o sujeito como um sertanejo ou não. Não é isso. Há todo um contexto que caracteriza o personagem, que caracteriza aquela pessoa. Um outro cuidado muito grande foi não, apesar de ter sido um trabalho que eu usei algumas ferramentas do jornalismo, no momento de entrevistar, no momento de escolher as pessoas, no momento e essa coisa de escolher as pessoas tem várias histórias. Tem uma do primeiro livro, lá do Caparibe, que a gente, eu, o Alexandre e tu, que estávamos numa comunidade de Vertentes, num distrito de Vertentes, e entrevistavam um velho lá que diziam que era um ótimo contador de histórias. Chegamos lá, o cara não estava lá, o sujeito estava visitando a filha em São Paulo. A gente não queria voltar de mãos abanando. No caminho de ida para a casa do sujeito, lá para o sítio do sujeito, eu tinha visto uma senhorinha de cabelos brancos na calçada ao lado de um sujeito costurando jeans. Aí na volta eu chego para o Alexandre, vamos parar ali, que aquela está doida para contar a história com a gente. Tá doido para falar a história para mim, tá doido para contar as histórias dela. Aí, Alexandre, também achei quando passei, ela tá doida para soltar o verbo com a gente. Quando a gente chegou lá, foi uma das melhores entrevistas, uma das melhores conversas que tivemos, e a mulher dizia, não, eu não sei história nenhuma não, só sei a de fulano. Eu não sei história não insisto não, eu só sei as histórias aqui das mazucas que estavam aqui. Isso foi... E ela mandou vir a filha, mandou vir a sobrinha. Foi 4 horas de conversa e tal. E na verdade a gente descobriu depois na conversa que ela não dançava, ela não gostava de farra, não gostava de folia, não gostava de fofoca, só gostava de costurar. Mas a marca de costura ficava na janela. Então ela via tudo. Então, o jornalismo emprestou algumas ferramentas, a minha experiência anterior como repórter, emprestou algumas ferramentas, alguns critérios nesse processo. Incluindo essa coisa da seleção, algumas pessoas foram selecionadas dessa forma, e aí é a reportagem. Né? A gente ia para. Quando eu fui repórter de Homero no Diário de Pernambuco, a gente ia fazer matéria sabendo quem que entrevistasse. Se o sujeito que foi entrevistado não falasse aquilo que a gente queria ouvir, a gente ia atrás de outro, e aí é o feeling,
o feeling conta muito, né? A intuição conta bastante. Então, nesse caso, foi usado a intuição do repórter. Mas eu também tenho que pôr limites à reportagem. O malaguinho que eu tô com a garganta horrorosa. Eu tive que pôr limites ao repórter presente nesses dois trabalhos. Principalmente na hora de escrever. Na hora de escrever, você, na hora de selecionar a fala do sujeito, você às vezes seleciona aquilo que é importante para a sua história. E ali eu estava fazendo um papel exatamente diverso. Eu tinha que selecionar, eu tinha que estar atento àquilo que é importante para a história dele, para a história que ele estava querendo contar. Tinha que ter respeito àquela, à intenção dele naquele momento e construir a narrativa dele. Então, nesse caso, na hora de escrever, eu tinha que pôr rédeas ao jornalista, eu tinha que pôr rédeas ao repórter, que eu quero que fique cada vez mais para trás. E nesse momento, estava bem presente. Então, para meu azar, na fase final do segundo livro, do Rio Não Passa, que é o do Pajeú, a empresa que foi contratada para fazer a diagramação e também a revisão, ela acabou contratando uma jornalista, uma editora, que foi sua repórter também, e que é minha amiga, mas ela usou critérios de jornalista para fazer a revisão. E aí ela não revisou, ela não entrou na questão da questão ortográfica e da grafia, porque essa eu tinha deixado resolvido, mas ela entrou no ritmo. Então, eu tive que mudar toda a revisão, perdi 4 dias enfurnado dentro em cima do computador, mudando, separando, porque ela mudou. Quando ela mudou os parágrafos, ela mudou o ritmo e ela usou um critério de reportagem para fazer esse trabalho. E qual é o critério de reportagem? O critério de reportagem é: esse assunto é a continuação desse. Isso aqui é o mesmo assunto ainda. Isso é o mesmo assunto, o mesmo parágrafo. E a fala do sujeito, e o ritmo do sujeito, e o sentimento do sujeito, que se lasque. E eu tive que separar parágrafo. Eu separei um exemplo aqui. Eu não trouxe o material revisado. Achei que não cabia, até porque não é uma oficina. Deixa eu ver agora. O papel mudou de lugar. O poeta Zé Adalberto, ele conta das memórias dele e das lembranças dele. Uma das coisas mais interessantes que ele viveu durante a infância, uma das coisas que mais marca a lembrança dele, o poeta Zé Adalberto é de Itapetim, lá perto da nascente do Rio. O poeta Zé Adalberto, ele conta que ele costumava vir com a família quando tinha feira, quando tinha parque de diversão armado em Itapetim. Ele vinha com a família e para ele era um deslumbre vir lá da roça e encontrar a roda gigante, carrinho de bate-bate, e carrossel e tal. E aquelas barracas e aquela luz toda, e aquela cor toda, aquele barulho todo, para ele era uma coisa deslumbrante, era uma coisa que o emocionava. Indeterminado, e ele lembra como se fosse hoje, quando ele era criança, que a roda gigante teve um momento lá, teve uma festa dessa que ele foi, que ele era criança, que uma pessoa que estava lá em cima, na roda gigante, que a roda gigante ela para, né? Ela para lá em cima, o sujeito que entrou antes, ele fica parado lá em cima esperando completar a lotação. A tela é hora pior, é uma hora horrorosa, é pânico total. Aí, para quem tem medo de altura, como eu, aí alguém estava acima dele, com medo de altura e com medo dessa parada, alguém que não sabia que ia dar essa parada, e a pessoa começa a se mijar de medo, literalmente. E molhou todo mundo que estava abaixo dele na roda gigante. Ele lembra dessa história e tal, e contou pra gente, isso não tem nada a ver com poesia, mas tinha a ver com as lembranças, com a fala e com a memória dele. Então, mas antes disso, mas essa questão da lembrança dele, eu já perdi aqui de novo. Bom, eu não vou ficar procurando, não. Vou julgar porque eu tinha encontrado. Bom, aí tem algum momento lá da fala que ele diz que era uma das coisas, a lembrança a lembrança mais forte da minha infância é a do parque de diversão.
eu botei ponto. Embaixo, porque encontrava aquela luz toda estava para... A revisora, a jornalista, foi, juntou tudo. Então a fala perde a poesia, ela perde força. No momento que você quebra, que você quebra o ritmo, você está querendo dar força àquele determinado momento, caracterizar que ali havia uma emoção. Então isso é mais importante do que escrever o trabalhar e o amor com o circunflexo. E é isso que caracteriza o respeito ao personagem e à transcrição, e manter a poesia da fala. Assim, a fala é mais... eu acho que esse trabalho é mais... dá muito mais trabalho, mas eu acho que mais... O Zé Roberto é um professor, ele não tem essa... na fala, ele não é muito característico usar o trabalhar, mas se fosse outro, ele teria usado, e eu tive essa preocupação em todo o livro. Não sei se eu acertei em todos os momentos, mas essa foi uma preocupação muito clara. Essa de manter a fala e de manter o respeito a... A falha alheia nesse aspecto, na construção da narrativa, na construção da estrutura narrativa, e não ficar centrado nessa criação da grafia das palavras e tal. Então, é por isso que eu acho que, de alguma forma, as nossas falas, elas se complementam. Aí eu passo a bola aí para o mediador e provavelmente vai abrir para... Nosso livro aí, esse é o Rio que não passa. E esse é o Rio de Gente. Não é propaganda porque não estão à venda. Bem, agora eu vou lançar uma questão para vocês sobre o processo de escrita, né, de cada um. Essa fluidez da conversa, enfim, da oralidade, é um ideal que vocês procuram alcançar nos textos de vocês. E outra questão que eu quero levantar é se a literatura escrita, por mais rebuscada que ela seja, ela é refém da literatura oral ainda ou não? Se o texto escrito, por mais rebuscado, assim, por mais que o autor busque atingir um rigor, enfim, um trabalho diferente, trabalhar a escrita de uma forma diferente, ela é um pouco refém de fórmulas de literatura oral, de narrativa popular? Você é mais abertura. Veja só, eu tive essa experiência, citei aqui grandes mestres, Leandro Gomes de Barros, Ariano Suassuna e Guilherme Lopes. Aí, vou falar um pouquinho, porque ele falou processo criativo, não sei que lá, do meu, que não está nesse livro. Mas no romance Hollywood, que é a história de um contador de filmes, sujeito que assiste o filme na capital e vai para o interior e sai contando isso profissionalmente. Ele vive fazendo isso. Há uma diferença do personagem de G.C.E. Quirino, e que é maravilhosa aquela história dele, que surgiu mais ou menos na mesma época do meu livro, porque o negócio de G.C.E. é um cara que vai uma vez para o cinema, é analfabeto e interpreta as legendas dizendo que o bandido falou não sei que lá, não sei que lá, não sei que lá, fela da puta. Aí o artista respondeu, não sei que lá, não sei que lá, não sei que lá, fela da puta é você. E vai por aí, é muito engraçado o negócio de G.C.E. Mas há uma diferença, foi uma coincidência, sabe, saiu mais ou menos na mesma época. No Hollywood, não, o cara é letrado, o cara tem toda uma história. Primeiro é um romance, não é um caos. É um romance longo, 300 páginas. O cara tem toda uma história, palco, uma oralidade, ele foi homem da cobra, foi vendedor de folheto, foi locutor de circo. Locutor de circo com sotaque fajuto argentino. Ele foi locutor de parque de diversão, que dizia assim, para você de vestido vermelho, esta página musical de um admirador. Então ele era um cara que trabalhava com uma linguagem que termina por acaso, ele está contando filme, porque era tarado para o cinema, três coisas que ele era tarado, era cinema, trem e mulher. E aí, no romance, tanto o trem como o cinema, como a mulher, tem uma presença grande. E ele, então,
termina virando profissional. Conta os filmes assim, dá uns trocados para ele e ele sai levando. E aí eu me vi diante desse dilema e segui os mestres. Então, ele é um sertanejo típico, vem dessa mesma raiz, dessa raiz do João Grilo, que Ariano faz aqui brilhantemente, e que já vem. João Ferreira de Lima foi meu sogro, para minha honra, embora eu via pouco porque vivia no outro mundo, namorava a filha dele. E as coisas João Grilo, depois João Martins de Ataíde acrescentou mais umas páginas e assinou, que era comum nessa época. Mas isso vem de outros personagens, o próprio Leandro Gomes de Barro e o Cancão de Fogo, que é o chamado personagem picaresco, que é o Pedro Malazarte das histórias orais, minha avó contava quando eu era menino. Que isso tem na Argentina, no Uruguai, no Peru, chamado Pedro Urra de Males, e que vem da Espanha, o Lazarino de Tormes, que é o primeiro, que é o personagem pícaro. O que é o personagem pícaro? É um sujeito maguinho, feinho, pobre, sujo, lascado e que, safado, consegue se safar de toda a situação pela inteligência, pela astúcia, pelo gemo fino, como ele chama. Então, a origem desse personagem do Hollywood, o personagem chama-se Bibiu, é essa veia de um tipo de literatura que é a literatura picaresca. Como existe a literatura épica, a literatura lírica, a literatura policial, os vários gêneros. Então, há o picaresco, que é esse tipo de aventura que o Alto da Compadecida, João Grilo, está bem caracterizado aqui. Então, eu segui o conselho dos mestres. Aconselho a todo mundo, quando for fazer as coisas, seguir também. Cada caso em seu cada caso. Que seria transmitir essa linguagem, essa malandragem, essa maneira matuta, esperta do Bibiu, mas como é um texto escrito dentro da norma correta, da norma culta, como se chama. O que vai caracterizar é a maneira dele falar, é o contexto em que ele está. Ele assiste um filme, vou tentar me lembrar, um pequeno episódio só para terminar. Ele, por exemplo, E o Vento Levou. E o Vento Levou, ele começa a contar a história. Foi lá nos Estados Unidos, teve uma guerra lá no Sul contra o Norte, por causa da escravidão, sendo que lá o Sul é parecido com o Norte daqui. E o Norte é parecido com o Sul de lá. E eles começaram a brigar, e Scarlett, ela dona de uma fazenda, é a heroína que enfrenta todo esse drama, e é apaixonada, é embeçada pelo capitão Red Butler, é Scarlett Red Butler, que veja só. Esses gringos têm uma mania de engrolar as coisas. É Scarlett Red Butler. Você não vê uma Maria do Carmo, uma Francineide, uma Socorro. É um povo esquisito danado. Mas aí vai por aí. Ou seja, o que caracteriza o personagem é esse contexto, é essa forma de trabalhar a língua, é o tipo de pensamento sobre a vida, visão de mundo, para traduzir, é a visão do mundo, daquele cara que é um sertanejo, que vê um cinema, que é uma indústria globalizada, a indústria globalizada por excelência do século XX, XXI são as mídias sociais. Século XX foi o cinema. Visto o Japão, da China, os Estados Unidos, Brasil, Uruguai, Paraguai, Iraque e vai Vietnã por aí afora. O cinema foi. Então, aquele sertanejo que assiste um filme, quer dizer, que vem com uma mensagem, para usar uma palavra antiga, vem com uma mensagem que vem de lá de Hollywood e ele capta de uma maneira, traduz de outra maneira. Passa para o seu público a forma que o público entenda e com a visão de vida dele.
Então é esse o processo nesse caso. Agora eu estou produzindo outro, mas aí é outra conversa. Não vou fazer propaganda não. Só quando ele estiver pronto. Aí eu faço. Para responder, tentar dar a minha resposta para as duas perguntas, né? A questão do Bibiu aí de Homero, Bibiu é realmente muito bem resolvido, é um personagem cuja oralidade é muito bem resolvida, assim, acho que é o momento onde o romance Hollywood é mais forte, é mais... Você não consegue se descolar dele, você até interrompe a leitura em outros momentos, mas quando Bibiu está contando história, você não interrompe a leitura de jeito nenhum, é muito bom mesmo, assim, a forma como Homero resolveu isso aí, consultando os mestres. A questão da oralidade, da oralidade versus a língua escrita, existe uma polêmica, existe um debate acirrado entre os gramáticos e os linguistas, né? Os gramáticos querem engessar a língua, querem determinar o que determina as regras gramaticais que são consolidadas, a grafia, o léxico, a sintaxe e tal. E os linguistas afirmam que é o contrário, que é a língua falada que vai modificando as regras e que vai modificando o que está escrito e o erudito. Eu estou mais com os linguistas. Eu acredito que é na literatura, Homero, na literatura onde essa transformação ela aparece primeiro. Antes de chegar na gramática, antes de virar uma regra, ela é percebida inicialmente pelos escritores, por quem faz ficção, por quem faz romance, ela é percebida, essa mudança é percebida aí. No caso, por exemplo, os que eu ia citar, caso eu tivesse em verdade um caminho parecido com o seu, na minha fala, por exemplo, João Antônio. João Antônio era um escritor paulista, morreu na década de 80, 89, 90, que na década de 60 e 70 era jornalista, e na década de 70 ele largou mulher, largou filho, largou emprego e foi morar na zona, trabalhar na zona, viver na zona para escutar a zona e levar isso para a literatura. Na verdade, era um projeto literário dele que ele levou as vias ao extremo. E a literatura de João Antônio, é na literatura de João Antônio aonde você encontra o linguajar do malandro, do bandido carioca, a língua, a forma de falar, a gíria. Antes de qualquer jornal, antes de qualquer filme, antes de qualquer Cidade de Deus, é na literatura de João Antônio que se percebe essa transformação. Então, eu acho que a literatura é o termômetro, não sei, é onde se sente primeiro essas mudanças que a oralidade impõe à língua escrita. Fala aí. E tão pertinente que você está dizendo, se você prestar atenção nos dicionários, determinados termos que são termos regionais ou termos pouco usuais, vem creditado a um escritor. Tem um trechinho do livro em que foi tirado do dicionário. Perfeito. E quanto à questão do meu processo de escrita, assim, para esses dois livros eu tinha essa preocupação, né, porque aí era um trabalho muito específico, era um trabalho muito, muito focado, né, eu tinha preocupação de me manter próximo à oralidade, que não era nem a minha, né, e não era a oralidade de um personagem, era as oralidades. No caso do Ico Não Passa, 26 poetas, assim, 27, sei lá. 30, foi? 29. E no caso do Rio de Gente, outros tantos, assim, 27 também, 26. Então eram várias oralidades. E que apesar das pessoas morarem perto uma da outra, apesar das pessoas serem da mesma região, terem o mesmo sotaque, mas elas contam as histórias de forma parecida. Tem um sujeito chamado Nelson, que é funcionário da Compesa lá em Toritama, que foi no livro do Cabari, que Nelson dizia claramente, ele tinha consciência clara de que ele contava histórias do jeito que era contado no início do século XX pelo avô dele. Porque ele escutava essas histórias do avô e do pai. E o pai contava igual a como contava o avô. E ele tinha essa... Então, na verdade, ouvir Nelson da Compesa é fazer uma viagem no tempo. É ir para a Bacia do Capibaribe em 1920. Ele tem essa noção. E ele tem essa preocupação de contar do jeito que escutou. É um cara... Que tem essa aí, é um artista, tal, é um escultor. Então ele tinha essa preocupação com a identidade, não só da terra dele, mas também da família dele. Então, ouvi-lo era como viajar no tempo. E eu tentei fazer essa viagem no tempo
também no livro. Então, havia essa preocupação. É lógico que para outros projetos eu vou ter, eu tenho outro projeto, iniciando outro projeto, uma forma, estou mais de 10 anos nele. É a minha viagem dos boatos. Então, que aí a outra preocupação, eu ainda não tenho ainda a voz, o caminho ainda, mas aí vai ser, mas não vai ser essa preocupação, vai ser outro foco. Pessoal, a organização avisou que o tempo da gente está estourando e aí eu vou abrir para a plateia. Alguém tem alguma pergunta para fazer? Perguntas fáceis. Boa tarde, boa noite. Eu queria parabenizar pela explanação. Eu fiquei com uma dúvida e queria ouvir a opinião de vocês em relação a isso. Quando vocês colocaram as questões que foram colocadas em relação a não reproduzir, pelo menos na linguagem escrita, os erros que se cometem na oralidade, eu queria que vocês contrapusessem isso com a licença poética, que geralmente é usada, e enriquece e embeleza mais os textos. E aí, por que é que isso não pode ser considerado, na opinião de vocês, não é considerado licença poética para essa função? Olha só, eu tinha, mas no caso, eu tinha preparado algumas coisas que iam nesse caminho, mas não é uma conferência e o tempo não deu e eu fiquei fazendo as citações, que é uma coisa ainda que eu me pergunto. Por exemplo, quando você pensa na poesia matuta, chamada poesia matuta, é complicado, porque são poetas que tentam reproduzir exatamente o ambiente matuto e usam essa linguagem, esse eye dialect, como eu falei, essa linguagem dos olhos, o dialeto dos olhos. Isso eu tenho minhas dúvidas, eu não tenho uma opinião firmada, eu penso até em estudar mais. É preciso ver que mesmo esses poetas tinham uma formação, quase todos, acima do nível. Você vai para Catulo da Paixão Cearense, autodidata, mas totalmente culto, um cara letrado, um cara que traduziu um poema de francês. Foi poeta popular e era um compositor de grande sucesso. E ele usa isso. Eu não entendo direito por quê. Aí você vê o Zé da Luz, que é o mais celebrado, eu adoro certas coisas. Zé da Luz também não era um sujeito analfa. Zé da Luz era um alfaiate, se eu não estou enganado. E era um cara que viveu em Campinas, era um sujeito urbano, como Catula, era um cara urbano. Nasceu no interior, mas viveu em Fortaleza, depois foi para o Rio de Janeiro. Zé da Luz viveu em Campina Grande como alfaiate, foi para o Rio de Janeiro. Figura urbana, figura letrada também, mas escrevia daquele modo, tentando interpretar o sentimento e a língua popular. Patativa do Assaré. Patativa do Assaré, esse era agricultor, esse vivia lá no campo. E teve uma educação formal muito precária, 4 meses de escola. Mas era um sujeito lido, era um autodidata, que eu tinha trazido até Patativa do Assaré, está misturado aqui, cante lá que eu canto cá, você tem um bocado dessas poesias matutas, como são caracterizadas, e tem sonetos. Tem uma série de poemas na norma culta, dentro da técnica da poesia erudita, digamos assim, entre aspas. O GCE, falando de amatura. Eu tenho. Não sei porque eu precisava estudar mais a fundo, porque eu acho que não precisaria, no texto escrito, estar grafado daquela maneira. Porque chega a ser um exagero em alguns. Eu tirei aleatoriamente, não sei de quem foi. Mas, por exemplo, escrever beijo, beijo com U. Beijo com U é beiju. Mas escreve lá nessa poesia matuta, um beijo, aí bota um nu. Pequenino, com ele,
pequenino, não sei quantos diz. Ora, você escreve com L, pequenino, que é o correto, você escreve pequenino e as pessoas pronunciam pequenino. Não seria necessário. Eu cheguei a ver tempo com U. Ora, tempo você escreve com O, mas todos nós produzimos tempo. Tempo. Ninguém produz. O tempo hoje está ruim. É tempo. Menino, menino com I. Menino escreve com E, mas todo mundo diz só menino. Não precisava ser assim. Então eu realmente não sei. Agora, o próprio Catulo tinha poemas também escritos dentro da norma culta. O Patativa do Assaré, como eu disse, Zé da Luz, eu não sei, não me lembro. E tem informação, gente. Você queria ir a um arquiteto. Letrado e tal. Aí eu acho que sim, um grande debate, porque quem chegou depois, não viu a primeira parte da conversa, eu citei, só para terminar, Alain, para dar um espaço, eu citei um fenômeno que é estudado pelos linguistas, que chama-se Aê Dialect, que é o chamado dialeto dos olhos, que é essa reprodução, é uma tentativa de reproduzir a fala, que é som, na escrita, que é gráfico, que é sinal gráfico. E que quando nós, da língua culta, nós falamos normalmente com vários vícios de linguagem, qualquer professor universitário, no papo, a gente chama compadre. Eu dei um exemplo que a gente chama capital. Diz que o matuto chama capital, e a gente chama capital. Capital também está errado. O certo é capital. Ninguém fala assim. Mas na hora de escrever, escreve capital. Vai por aí. Mas há uma interrogação que eu tenho. Se foi mais ou menos isso que você quis me catucar por aí. Não, respondendo a pergunta, acho que está respondido. Mas quando. Só para aproveitar a brecha e o microfone na minha mão. Uma coisa que me ocorreu durante a preparação dessa fala e que eu acabei passando batido é uma coisa que para mim revela um pouco da força da oralidade. A força que tem a oralidade, principalmente na nossa tradição e na nossa cultura. Você, pegando os poetas do Pajeú, nós tivemos contato com muito mais de 30, entrevistamos 27, 28 que entraram aí no livro, mas tivemos contato com muito mais. E uma coisa que me chama a atenção é o seguinte, os poetas de bancada são aqueles poetas que registram em papel, que registram por escrito, que tem um registro maior, que tem, inclusive tem acervo, né? eles conseguem ter acervo. Todos eles, invariavelmente, sobreviveram de outra coisa. Advogados, professores, eletricista, como o falecido Zé de Mariano, que morreu um pouco antes do lançamento do livro. Todos sobreviveram de outra coisa. A poesia de bancada, a poesia escrita, a poesia registrada em papel não era o suficiente para que se mantivessem disso, dessa atividade, da poesia. Os cantadores, não. Os cantadores são pessoas, a maioria, pessoas de classe média nas cidades do sertão. Valdir, João Paraibano, Diomedes. A maioria, Diomedes tem outra atividade, mas se ele quisesse, ele sobrevivia da cantoria. A maioria dos cantadores, ou eles, como pelo menos os que nós entrevistamos, eles vivem da poesia. Vivem da poesia, que não fica pouco registro escrito deles, assim, fica pouco registro deles, mas eles vivem da poesia. E os que não vivem, e os sobrevivem ainda, como Erivaldo lá de Brejinho, ele quer viver da poesia oral, da poesia. Isso é uma coisa que me chama muita atenção e que, na minha opinião, ela é um indicador, talvez precise estudar, alguém precisa estudar mais isso, eu mesmo não. Essa força da oralidade, essa força da oralidade na nossa tradição e na nossa cultura. Os caras vivem. Vivem da poesia que faz, são da improviso. Os únicos poetas brasileiros que vivem da poesia. Exatamente. Alberto Cunha Melo já dizia. Não é. Se você for avaliar, por exemplo, a poesia do Dedé Monteiro e a do João Paraibano, o João Paraibano é muito bom poeta, extraordinário poeta. Mas como ele faz improviso, nem tudo que ele faz se aproveita. Nem tudo que ele faz tem a força que Dedé Monteiro deixa registrado no papel. Não estou dizendo que o pai é um mau poeta, não, é um grande poeta. Porém, quando ele faz improviso em termos proporcionais, provavelmente o que Dedé Monteiro deixa registrado deve ter mais qualidade do que o total da produção dele, mas ele vai vir da poesia. Eu acho que esse é um indício
interessante que talvez justifique o SESC dar tanta carga à questão das oralidades. Quando abre para a pergunta e ligam as luzes, eu tremi aqui que eu me lembrei de uma vez que eu estava mediando o Cristóvão Montesa lá em Garanhuns. Aí o cara da plateia se levanta. Eu quero saber por que esse livro, que tratava de determinado tema, não sei qual foi o livro, tem a capa verde. Por que o verde se relaciona com isso? Aí Cristóvão Montesa ficou olhando assim. Não sei, essa foi a pergunta mais difícil que já me fizeram todas as mesas, todas as vezes que eu. Ainda temos tempo? Temos, um pouquinho. Tem? Tem. Aqui tem a pessoa querendo entrar. Ali tá dizendo que não tem tempo, não. Pessoal, tá pertinho. Pessoal, que tem uma moça pergunta. Não. Só para fazer as considerações finais. Mulher. Uma perguntinha só. Uma perguntinha e consideração. Ela tá com o microfone na mão. A resposta vira consideração final. Pronto. A resposta vira consideração final. Cancela as considerações. Muito obrigada, muito. Vou ser bem rápida. Eu queria saber a opinião de vocês com relação à questão musical. Uma vez uma professora trabalhando o texto de preconceito linguístico de Byron, ela me disse uma coisa que me marcou muito, que foi o seguinte: quando você for interpretar uma música de Luiz Gonzaga, por exemplo, você deveria respeitar a poesia dele cantando por exemplo, você. O que vocês acham disso? Isso continua sendo um preconceito? Ou deve sim ser falado você, o portal? Enfim. Eu acho que essa coisa da música, eu diria tudo que eu disse em relação à literatura. Mesmíssima coisa. Eu acho que. Como o Romero deixou a questão das interrogações, assim, eu acho que há casos, questão de acasos, há contextos que precisam ser levados em consideração na própria produção do poeta. Talvez há várias circunstâncias onde é necessário usar o trabalhar, até para caracterizar que aquela voz, naquele momento, naquele verso, ou naquele. Às vezes é necessário usar o trabalhar. Vamos pegar o trabalhar como o nosso, sei lá, o nosso eixo aqui da discussão. Talvez naquele momento, naquele contexto histórico, onde Luiz Gonzaga escreveu em 1950 e pouco, Humberto Teixeira escreveu e Gonzaga musicou, o você, ou era necessário usar o você, até para trazer o você para dentro da cena, para dentro da questão, e até para romper preconceitos era necessário usar o você. Talvez naquele momento fosse necessário. Aí tem que se fazer análise mesmo histórica, mesmo, assim, não é só literatura, é história também, é questão até política, em alguns casos precisa separar. Talvez nesse caso, naquele momento, usar o você fosse fundamental, estar você ali para poder abrir espaços, abrir brechas e ficar algo que tem. Claro, perfeitamente. O que eu falei é o uso abusivo, o tempo todo, desse tipo de coisa. E considerações finais são boa noite e muito obrigado.